estamos aqui em mais um vídeo de acampamento. Estou aqui com a Ana Júlia, né? Ela está lá na casa dela, lá, pra mostrar. Está lá na casa dela e eu estou aqui na minha casa. Falar nisso, bora dormir. E galera, hoje nós estaremos fazendo 3 vídeos, né, do acampamento. E tomara que vocês gostem. Se inscrevam no meu canal quem não se inscreveu. E coloquem nos comentários se vocês querem vídeo amanhã de manhã. Não, amanhã, tipo, à tarde, são umas 3 horas da tarde. Coloquem nos comentários, falou? Sim. Então, vamos lá. Hoje nós vamos minerar um pouco. Não, minerar não. Hoje a gente vai... ficar de férias. Não, eu esqueci o que a gente vai fazer hoje. Galera, a gente vai fazer um lugar de fogueira. Sempre no acampamento tem fogueira, né, galera? Aquele que a gente, conta histórias, né? Então, galera, nós vamos fazer uma fogueira. Mas, pra fazer isso, eu preciso de matar um Cooper. Mas, eu não consigo matar nenhum Cooper, né? Você foi? Olha, eu preciso... Você foi aí, tá? Não. Olha, eu acho que eu preciso de... pode vir. Eu acho que eu preciso de duas obsidian. Que obsidian, velho? Com cabeça lá na lua. 2 pólvora. Eu acho que é isso, né? Aí, galera, hoje a gente estará fazendo uma fogueira, né? Galera, se não ficar bonita, mande vídeos aí. Mande vídeos em qualquer lugar. Me adicione no Instagram, galera. Felipe Bernardo 1600. 1600, quer dizer. E me adiciona lá e posta vídeos. Em qualquer lugar, né? E sei lá, não sei. Tenta me avisar como eu posso fazer uma fornalha. Oi! Ih, tchau. Sai perto de mim. Galera, vamos começar pegando uma madeira, né? Uma madeira aqui, ó. Eu precisava daquela... Eu precisava daquela pedra que nunca queimava, velho. Tipo, nunca parava de queimar. Mas eu vou fazer... com um bloco de... Galera, mano, eu já tô com a cabeça nas nuvens, velho. Ai, mano, caraca. Bloco de carvão, velho, tá doido. Eu vou ver se dá pra fazer com bloco de carvão, né? Mas primeiro, bora fazer aqui os blocos, né? Nem sei pra que vir aqui dentro de casa. Bora fazer aqui na frente da minha casa, fica aqui, ó. Não. Aqui tá muito escuro. Bora fazer aqui. Fornalhinha aqui. Não, mas tem que ter banco, tem que ter esses negócios. A gente abre um espaço ali, né? Tá, bora fazer aqui então, né, galera? Ó, a gente cava 2 pra cá, 2 pra baixo, né? Coloca o bloco de carvão lá, cadê? Outro carvão. Tá, tem que muito. Eu já tenho bloco de carvão, né, galera? Esqueci que eu tinha feito. Não, nem lembro se eu fiz, né? Mas vamos lá. Aqui, aí eu vou pegar os negócios que tá aqui. Tá porra, Aí a gente... não é bom colocar... carvão, não. Não é bom colocar madeira do lado, não, hein? Vamos colocar pedra, né, galera, do lado. Porque senão, galera, a luz vai sair do jogo. Ô, galera, rapidinho. É doido, né? Doidinho. Porque eu nasci doidinho. Ainda confesso. Tá, eu sou doidinha. É verdade, eu sou gordinha.
E eu tenho pelanca ainda. Tá, galera, vamos lá, né? Eu quebro o tá. Não, quebra não. Galera, vamos lá aqui, vou pegar mais uma pedra. Aqui, pronto, galera. Agora sim ficou que nem um negócio de verdade. Sai daí, menina. Se você cair ali, não tem como você voltar, não. Só colocar a pedra. Aí aqui a gente faz os bancos, né, galera? Ó, do lado, assim, ó. Galera, eu paguei de doido, velho. Não era assim que era pra colocar. Velho, se bem que eu tava vendo que tava alto. Mano. Eu vou pegar madeira pra fazer o banquinho. Galera, não, sério, deixa eu tô com a cabeça na zona, né? Mano, coloca aí nos comentários se hoje eu tô muito ruim pra gravar vídeo, na moral. Galera, eu tava pensando aqui, eu vou gravar só 2 vídeos hoje. 3. Não, eu vou gravar 2 porque, mano, eu tô muito dedéu. Aí, galera, desculpe, mas eu vou gravar só 2 vídeos hoje. E, tipo, tomara que vocês não xingam, né? Peguei madeira pra fazer o banquinho. Calma aí, eu vou fazer banco aqui também. Eu peguei, Felipe, não precisa não. Sim, não vou fazer mais. Isso aí. Não, doida, não é assim o banco não. Quebra aí. É meu. Tá, essa madeira aí. Eu peguei. Aqui que tem. Essa madeira é bonita. Então pega aí logo. Pronto. Vamos colocar aqui do lado. Bom, eu não sei se... Sai daí, Pet. Eu não sei se... Aqui. Bom, calma aí, só faltou mais um banco eu consigo fazer, pronto. Eu consigo fazer, mas não fiz. Fazer. Ai, que burro. Ixi, fazer. Não, mas não é desse jeito não, é da outra madeira, aquela... Marronzinha? Velho. Galera, a gente vai estar fazendo umas coisas assim no nosso acampamento também, né? E coloque... Nossa, galera, é isso mesmo. Galera, tem muita gente ignorando eu falar assim, coloquem nos comentários o que vocês acham. Aí vocês não estão colocando, né, galera? Mas, galera, agora é sério. Agora eu tô falando sério. Coloquem nos comentários o que eu posso estar construindo. Sério, galera, sem vacilo, mano. Coloque nos comentários. Quem vacilar, velho, na moral. Sério. Coloque nos comentários, galera, porque tem muito... Mano, ninguém coloca nos comentários. Tipo, se alguém coloca porque, né? Eu não tô lendo, mas chega nas mensagens, né, galera? Mas tá bom. E o fogo? É porque tem que matar um Cooper. Então, nossa área, né, de negócio vai ser assim mesmo. A gente vai abrir um pouco aqui, ó, do lado, assim. Porque tá meio feio, né? Vamos pescar? Pescar lá, não tem um lado que pesca. Eu também não. Pensei que você chamou pra pescar, já tinha barco, já tinha aqui lugar de pesca. Eu gosto de pescar. Aqui? Vê lá no seu baú. Meu baú? Lá de casa? Vai lá, hein? Depois eu não vou voltar, não. Galera, essa menina, ela só vive na minha casa. Tipo, quando ela tá na casa dela, no Minecraft, ela fica mal paradona, tá ligado? Tipo, sem fazer nada. Parece que dá um Felipe, não tem nada não. Não tem nenhuma... Mano, essa menina, ela não tem a coisa mais fácil de achar no mundo. Tem até diamante e não tem ferro. Ó, tem até diamante e não tem linha, velho. Tem, ó. Não, diamante ela não tem lá, mas enfim. Se tivesse diamante, vocês iam ver no meu baú. Mas, bom, galera.
esse vídeo vai ficando por aqui, né? Ah, já acabou? Já acabou. Me ajuda a pegar areia aqui, rapidão. Com areia branca? Não, essa areia aqui é marrom. Eu acho que eu vou pegar areia branca. Não pode ser areia branca, não. Por quê? Galera, essa menina tema, velho. Ai, menina, tá ficando de noite. Me salva. Você tem que usar óculos, hein? Agora sim tá ficando muito. Vai, vamos picar o pé. Vai. Não. Burra, eu vou também, vem logo. Vai, sai correndo. Não, vem comigo. Sai correndo que eu tô atrás de você. Vem comigo. Tô atrás de você. Oh. Vai, você já tá quase chegando aí, já. Galera, eu fiz uma trollagem aqui com o jogo. Vamos dormir? Galera, eu faço isso toda hora, né? Então, não é trollagem. Vamos dormir? Eu já dormi. Galera, eu preciso de fazer mais itens, tá doido, mano. Eu ando com muita coisa. Não. Eu ando com muita coisa, olha. Vai ter que entregar pra mim. Bom, mas galera, nosso vídeo vai ficando por aqui, né? Sim. Espero que vocês tenham gostado do nosso lugar aqui de fazer um churrasquinho bom. E vai ter dias sim que a gente vai fazer um churrasco. A gente vai contar a história de... Eu morri. Olha, essa cicatriz que tá na minha cara foi por causa de um urso. Aí vai ouvir o barulho de um urso. Vai dormir, hein? A gente vai morrer. Tá, mãe. Aí a gente vai morrer, galera. Aí eu coloco até uma florzinha e falo: Ana Júlia. A bosta. Eu cavo assim, ó. Que você é diferente. Aí coloco aquela plaquinha assim, escrita: Ana Júlia morreu. E falo: Ana Júlia, porque você morreu? Sua véia. Mãe. Tá feia, porque você morreu. Não é pra você ter morrido. Gente. Porque você fez isso, Júlia. Agora, o que você faz na minha vida? E é isso. Mano, até eu não entendi o que eu fiz aqui. Né? Tipo, Chega aqui. no meu pé. Bom, galera, mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Hoje eu vou encerrar na casa dela o nosso vídeo. E tomara que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no meu canal. Quem não se inscreveu, porque vai ter vídeos cada vez melhores, né? Então é isso. E tudo bem que você... Tudo bem, né? Deixa eu importante. E essa daqui é a barraca dela, ó. Pra quem não sabia, assim. Vi meus vídeos anteriores, ó. Que ela tem no baú. A coffee table. Fornalha. Bom, mas galera, é isso. Falou. Pra mim, Felipe. Cadê? Olha aqui, ó, como é que se faz. Chego na balada para ofertar. Bom, mas galera, é isso. Falou e tchau.